Sim, são três pessoas envolvidas nesse assalto, Branquinho, e a resposta do Graer foi muito rápida, né? Cerca de uma hora, no máximo, depois desse roubo, um dos bandidos, que é aquele no vídeo de camiseta vermelha, que está ali com a mão no cós da calça, né? Mostrando ali que está com uma arma. Esse bandido já foi preso, um bandido aí com várias passagens pela polícia. Mas quem vai contar pra gente os detalhes desse trabalho é o capitão Alvin do Graer, que está aqui conosco participando. Muito obrigada pela presença. Então vocês foram chamados assim que aconteceu esse assalto, né? A partir daí, como é que foi o trabalho para localizar esse criminoso? Boa tarde. Após recebimento da informação que havia acontecido esse roubo, uma equipe do Graer deslocou até a farmácia no setor universitário e, a partir das filmagens, foi feito o monitoramento, patrulhamento na região, procurando as características daqueles indivíduos que haviam participado do roubo. A equipe, então, na altura da rua 7, no setor central, avistou um indivíduo de camisa vermelha com as mesmas características, procedeu à abordagem e verificou se tratar do autor do roubo. E de posse dele havia uma arma, uma pistola, que na verdade era um simulacro. Porém, muito bem trabalhado. Ele reconheceu o crime, foi dado voz de prisão, encaminhado à central de flagrantes. A vítima reconheceu o autor e foi verificado também que ele já possuía passagem também por roubo, por envolvimento com droga. E lá ele ficou preso perante a autoridade policial. Pelas imagens, a gente observa que aqueles outros dois que ficam em frente ali à gaveta do caixa aparentam ser menores, né? Talvez moradores de rua. Tem alguma informação se esse grupo agia sempre junto? Eram já pessoas vistas ali naquela região do setor universitário? Sim. Segundo informações, tratam-se de moradores de rua da região, e que costumam cometer esses tipos de delitos e constantemente são presas e encaminhadas, mas postas em liberdade e voltam a cometer esses delitos. Agora, capitão, uma atitude ali, a gente observa um idoso que estava ali na frente daquele dinheiro, né? Esses bandidos levaram aproximadamente R$400. A arma desse criminoso era um simulacro, né? Uma arma falsa, mas também muito parecida com uma arma verdadeira. A importância também da, por mais que seja um dinheiro suado ali, reforçar para as pessoas não reagirem e deixar que a polícia faça o trabalho na captura desses bandidos. Exatamente. Uma pessoa dificilmente reconheceria aquela arma como sendo um simulacro. O idoso fez bem, não reagiu. É a recomendação que a Polícia Militar sempre dá de não reagir a esse tipo de situação. Comunicar o quanto antes a Polícia Militar para que as ações de segurança pública sejam tomadas com bastante energia, com bastante eficácia e a resposta possa ser dada na medida do possível. Tá certo, capitão. Muito obrigada pela participação. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Branquinho, volto aí com você.